E aí galera, tudo jóia? Eu sou o Gavin, sou um falante nativo de inglês americano e neste vídeo eu vou falar sobre a pronúncia dos consoantes em seguida NG. Aparecem em seguida em palavras como sing, going, being, né? E eu falo muito com brasileiros e a tendência deles é pronunciar o G final como se fosse um G duro, um hard G, né? Tipo sing, going, being. E eu entendo porque brasileiros falam assim, mas na verdade é errado e contribui muito ao clássico sotaque brasileiro. Então neste vídeo eu vou falar sobre como treinar essa pronúncia. É bem fácil, depois de pegar as regras, vou mostrar as regras, exceções, vou dar várias frases, exemplos e também vou contar umas histórias muito legais. Então, vamos lá, gente! Então, vou começar essa lição contando um pouco do caminho inverso, a minha aprendizagem do português, né? No inglês não tem vogais nasais e para ensinar esse som para americanos, por exemplo, nesse livro de gramática que eu adoro, vou ler essa frase, é conselho para americanos. To get the feel of nasal vowels, try saying ah as you would for the doctor, and then, without stopping, push some of the air up through your nose. It should sound something like com NG aí, but not quite the same, né? E eu me lembro de fazer tipo para tentar pegar esse jeito de nasalizar os sons, né? Mas o NG, esse som, é o som mais parecido às vogais nasais do português. E é assim que é ensinado para americanos falantes de inglês. O meu caderno, acho que é a palavra, tipo, quando eu estava aprendendo português, tenho muitas palavras que eu escrevi aqui. E aí, como eu estou ouvindo foneticamente, exemplos que eu tenho. Tem, que eu escrevi tem. Porém, aí eu escrevi porém, aí, né? Coração, coração. Fonte, fonte, né? Muito engraçado. Então, esses são realmente, lembro, NG. E é para vocês lembrarem disso quando eu falar do som do NG pelo resto do vídeo, entendeu? Então, falantes nativos de inglês vai pronunciar a palavra song, né? Quase pronunciando o G ao fim da palavra, mas não pronunciando, tipo, eu estou a ponto de pronunciar song, mas parando antes do G duro, o hard G, song, né? Até fazendo a forma da boca certa para um G, para pronunciar um G. E é assim que vocês vão ter que lembrar de não pronunciar, né? Acontece com outros consoantes no fim das palavras em inglês. Facebook, quase pronunciando o K, mas não pronunciando. Ou contrações, can't, haven't, wasn't, quase pronunciando o T, mas não pronunciando. Acontece muito em inglês, porque a gente não tem epenthetic vowels, se chama, do português. Por exemplo, ong, kong, né? Não tem um vogal escrito no fim da palavra, ong, kong, mas ainda tem um vogal na pronúncia, né? Esse vogal se chama um epenthetic vowel no inglês, eu não sei o que é em português, mas no inglês acho que realmente não tem. 5 palavras com cada vogal antes do NG no fim da palavra são bang, ginseng, wing, long, lung. Mais uma vez, bang, ginseng, wing, long, lung. Uma série de 3 palavras é sing, sang, sung, tipo o infinitivo, o pretérito e também o particípio passado, sung. E isso é muito boa prática, é para vocês só repetirem essa série. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung, para pegar esse jeito de não pronunciar o G duro. Então, mais 3 pares de palavras que existem em português, mas também em inglês. Ping pong. Então, aqui não é ping pong, né? É ping pong. Pratique isso. Hong Kong. Hong Kong, pronunciando o H aí. Hong Kong. King Kong, né? O macaco. O macacão. King Kong.
Com verbos, quando particípios presentes ou gerúndios com ing no fim, né? Sempre tem a mesma pronúncia também. Comparem esses três verbos. Hang, sing, long. Hanging, singing, longing. Então, dentro da palavra, o G ainda fica mudo, mais ou menos, mas fazendo essa forma da boca de quase pronunciar o G, né? Mais uma vez. Hang, sing, long. Hanging, singing, longing. Sempre tem essa regra no inglês, claro, e vou mostrar vários exemplos aqui quando o G fica mais ou menos uma J em verbos. O par to bring, to binge. No segundo verbo, to binge, o G fica uma J porque tem um E no fim da palavra, né? Normalmente essa é a regra quando se pronuncia diferente. Bring, binge. E nas formas como gerúndios ou particípios no presente são bringing, binging, com o J ainda no segundo verbo, binging. Outro par de palavras, verbos, é to sing, to singe, aqui. E com ing no fim, singing, singeing, singing, singeing. Outro exemplo de quando o G é pronunciado depois do N é quando o G é parte da sílaba nova, né? Outra sílaba na palavra. Exemplos aqui são angry, fungus, English, né? Angry, fungus, English. Eu fiz um vídeo sobre o som do schwa na língua inglesa. O é a vogal mais comum e o vídeo está aqui. Naquele vídeo eu falei sobre a tendência de perder o G no fim dos verbos dos gerúndios, às vezes na língua inglesa falada, informal, né? Por exemplo, em vez de going, eu vou dizer going. Essa tendência é o normal quando falar e é tão comum que a tendência é para escrever um apóstrofo no fim da palavra, no escrito informal, em vez de um G, né? E todo mundo vai saber o que quer dizer, é muito comum em textos, por exemplo. Going se torna going. E também outro exemplo é singing, que se torna singing. Eu tenho dois exemplos de músicas que contêm esses verbos falados assim. O primeiro é da Kesha, a letra é It's going down, I'm yelling timber. É mais fácil pronunciar assim, né? E a propósito, timber é o que se grita quando uma árvore está caindo, né? Timber! Mas a música é going down, I'm yelling timber, you better move, you better dance. E a outra música é um pouco mais antiga, é I'm singing in the rain, just singing in the rain. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. Opa, também tem um ditado do inglês americano que diz que é má sorte ter uma guarda-chuvas aberta dentro da casa. Existe no Brasil também? E para terminar o vídeo, eu quero ler uma frase que é bem estranho para mostrar como americanos adoram, ou falantes de inglês adoram adicionar esse ing. E as palavras podem ser substantivos com ing, advérbios, verbos, claro. E essa frase seguinte faz sentido completo. This exceeding trifling whittling, considering ranting, criticizing, concerning, adopting, fitting, wording, being, exhibiting, transcending, learning, was displaying, notwithstanding ridiculing, surpassing, boasting, swelling, reasoning, respecting, correcting, erring, writing, and touching, detecting, deceiving, arguing, during, debating. Então, eu vou botar a tradução depois de pensar um pouco nisso na descrição abaixo também. E é isso aí, amigos. Thanks for watching, and I'll see you next video.